Eu conheci a bike pegando velocípede, como muita gente fez na infância, pegando velocípede, caindo. E aí foi pegando gosto, desmontando a minha bike, montando até e aos poucos se aperfeiçoando com o tempo. Porque a bike traz um alívio para qualquer pessoa que pratica exercício em cima da bike. Ela traz um alívio, uma sensação de bem-estar. Muito antes eu já trabalhei em comércio, fazer repor estoque, limpeza. Mas depois fui para seguir mesmo o mercado da bike. É um mercado que ultimamente vem expandindo muito, muita bike moderna. Muita gente assim fica meio que espantada, muita gente às vezes não acredita, né? E a gente, quando tem um sonho a realizar, a gente tem que correr atrás, meter a cara e ir em frente. É uma experiência muito top, muitas amizades, conhecendo aqui a capital, né? É um mundo bem, bem diferente, muita informação, sabe? Entra um novo Dinael para fornecer um serviço como nunca teve antes. Mais responsabilidade, transparência e trabalhar conforme o fabricante determina, né? Tudo dentro das suas legalidades.